Aí não, né? Vocês puxaram? Não dá não, fi. A sai full pix. Acho que acabou já esses ruins aqui, velho. É. Fica falando, né? Tem pano da Steph. Cara, tipo, qual o sentido disso, tá ligado? Ser ruim e ter pano da Steph. Aqui, um, dois, aqui. Tipo, não tem argumento pra bater de frente não, velho? Tipo, ah, ganhei um campeonato assim, alguma coisa do tipo assim? Fui MVP de alguma coisa, tipo, não tem argumento não? Tem que tomar no cu, velho. Tá pegando pesado? Tem que pegar pesado com esses caras mesmo. Oi. Não, mata, eu mato, tá?